Bom dia, galera, tudo bem com vocês? Bom dia! Eu sou o José, essa é minha mãe Eunice. Hoje nós estamos aqui no estado do Maranhão. Nós viemos ontem de Carolina, daí nós viemos de tardezinha. Posamos aqui no posto em São João da Cachoeira, porque a 1 quilômetro daqui tem as Cachoeiras Gêmeas. Nós estamos indo bem cedinho lá na cachoeira, porque daqui a pouquinho tem jogo da seleção feminina de futebol. Tá tendo Copa do Mundo, então a gente vai se instalar lá, ligar a internet para poder assistir o jogo, para depois curtir a cachoeira. Mas a gente já vai entrar lá no parque e ficar estacionado lá assistindo o jogo por enquanto. O nosso canal ele tem um delay de mais ou menos um mês. Às vezes dá mais, às vezes dá menos, porque eu não paro todo dia para editar os vídeos. Então quando dá, eu paro alguns dias e edito todos. Mas eu não deixo de fazer passeio, eu não deixo de conhecer nada para editar vídeo. Então quando a gente tá num lugar legal, a gente só passeia. Daí quando tá num lugar mais tranquilo, daí eu só edito. Então eu tenho que ter alguns vídeos guardados para ir postando semanalmente. Mas a gente tem esse delayzinho, então por isso que vocês já vão saber o resultado do jogo de hoje quando o vídeo sair. Mas é isso, vamos lá torcer pelo Brasil. Até daqui a pouquinho. Até! Bom, galera, acabamos de entrar aqui no parque. É um balneário, na verdade. Botei o refletor aqui. A gente tá aqui dentro. Daí assim, tem o rio. De um lado tem o balneário e do outro tem outro balneário. Do lado de lá tem até pousada, hotel junto, é mais chique. Então ele é o dobro do preço. Aqui eu paguei 30, lá é 60. Daí aqui a mãe pagou 15, que é metade, ela pagaria 30 lá. Só que como o atrativo é a cachoeira e os dois balneários dão na cachoeira, então não importa muito o lado. Lá tem um pouquinho mais de estrutura de bar, lanchonete, mas aqui também tem. E como a gente gosta de economizar, viemos no mais barato. Mas o importante é o atrativo, é o mesmo nos dois. Agora vou ajeitar a TV aqui, a internet, para assistir o joguinho da seleção. Depois a gente vai lá ver a água. Tomando uma cervejinha e curtindo o joguinho da seleção. Aí sim. Já tá 1 a 0, vai ser um joguinho tranquilo e daqui a pouco comemorar na cachoeira. Bom, galera, acabou de terminar o jogo aqui, 4 a 0, facinho. E vamos continuar bem nessa Copa, hein? Agora vou tirar a internet da van e guardar a antena, que daí eu vou lá pra água. Deixa eu pegar a chave aqui. Daí eu vou ficar o dia lá na água. Então é bom guardar pra não ter risco de ninguém mexer. Ih, nem tinha botado o cadeado. Então tá mais fácil. Só desplugar aqui, fechar a entradinha e erguer a antena. Deixei a van na frente da árvore, porque depois do almoço o sol vai lá pra trás, daí vai fazer sombra na van. Eu só dou uma rezinha. E agora vamos conhecer as Cachoeiras Gêmeas. A mãe não gosta muito de futebol, então ela já foi para as cachoeiras faz horas já. Só eu que fiquei vendo o jogo ali. Agora procurar ela lá. Tem um barzinho aqui, vende porção, cervejinha, refri. Acho que tem almoço também. Tem uma área de camping aqui, dá pra pôr a barraca do ladinho da cachoeira. Muito top. Talvez eu vou ver pra gente pousar aqui essa noite, que daí eu deixo a van estacionada ali dentro. Dá pra curtir a cachoeira até mais tarde também. E
já foi uma usina hidrelétrica antes. Eles tinham geradores ali. Então essa área foi construída para represar a água. Mas deu uma cachoeira bonita também. Daí ali tem uma tubulação, um canal na verdade, onde era a antiga usina. A Cachoeira Gêmeas é pra lá. Deixa eu voltar um pouquinho, daí a gente entra nas Cachoeiras Gêmeas de verdade. Parece que agora esse canal aqui virou... Eles criam peixes. Virou canal... Virou um criadouro de peixe. Inclusive eu vi num outro vídeo de uma pessoa que já veio aqui que tinha uns pirarucu lá no fundo, gigantesco. Depois eu vou tentar ver ele. É cheio de peixe. Tem um grande ali. Que legal. Forma eclusas, daí eles fecharam e cada tanque tem espécies de peixe diferente agora. Nossa, tem 3! Caraca! Que coisa mais linda! Nossa! Que massa! Muito grande. Cauda vermelha, coisa mais linda do mundo. Não dá pra ter muita noção no vídeo, mas esses peixes têm uns 2 metros fácil. Deve pesar uns 100 quilos. Posso passar? Obrigado. Ó, aqui foi a primeira usina hidrelétrica da Amazônia, fundada em 1939. Antigo pra caramba. Achei a mãe aqui. Ela disse que a água tá fria. A gente tá acostumado aqui no Maranhão com a água quentinha. Essa é gelada. Tá até seca, nem entrou o corpo inteiro. Só entrei uma parte. Mas é muito bonita as cachoeiras, né? É, lindo, olha lá, água limpinha. Duas, uma do lado da outra. As famosas Cachoeiras Gêmeas. E tem uma barragem ali em cima, você viu, Tem, né? eu vi, de forma bem bonita. É fruto da barragem, né? Que eles fizeram. Penso. Deixa eu molhar o pé pra ver se é gelado mesmo. Ver se é gelado mesmo. Nossa, é gelado. Ali que eu falei, do outro lado, outro balneário que é o dobro do preço. Do lado de lá é 60 para entrar. Do lado de cá é 30, mas tem acesso à mesma área. Essa água aqui lembra muito a água do Paraná, né? É igualzinho uma cachoeira do Paraná, gelada. Tava falando com a mãe, só pela vista dos peixes ali, eu acho que é pirarucu, se eu não me engano, depois eu vou pesquisar. Mas eles são muito grandes. E o rabo vermelho, coisa mais linda, né? Os maiores que eu já vi. Os maiores que eu já vi na vida também. Só pelo peixe já vale a pena entrar no balneário. E agora ainda tem uma cachoeira bonita dessa.
Gente, tem um baita lagarto na árvore disfarçado. Deixa eu filmar ele. Acabamos de pedir uma porçãozinha, comer um aperitivo, tomar uma cervejinha nessa paisagem maravilhosa. Bom demais. Vida dura, né? Tem um monte de andorinhas ali na cachoeira, não sei se pegou no vídeo. Mas elas saem, daí elas dão uma volta na cachoeira, daí elas voltam pra debaixo da água. Elas têm uns ninhos embaixo da água, coisa mais linda. Daí agora saiu várias pra lá, vou tentar pegar a hora que elas voltarem. Curtimos bastante a parte da manhã, agora chupando um sorvetinho. A avó ficou até agora no sol, carregando as baterias. E agora eu vou dar uma rezinha, colocar na sombra pra gente dormir, tirar uma horinha de descanso. Daí de tarde a gente volta lá pro parque. Comprei um sorvete, picolé de açaí, nunca tinha visto, muito bom. Nossa, bom demais. Na hora que eu fui pra lá eu botei a antena no chão, tem que instalá-la de novo. Coloquei a van na sombra. Agora eu ligo a internet. Vou deixar 5 minutinhos do ar-condicionado ligado também, que daí ela gela. E show de bola. A gente tá pegando uns dias de calor brabo no Tocantins, aqui no Maranhão. Daí eu enchi de água aqui, ó. E atira. Quero água fria, ô palhaço. Para. É tão refrescante, né? É, olha aí. A água tá gelada. É tão gostoso. Palhaço, vai, parou. Jogar aqui no climatizador, daí ela volta fresquinha. Aí é gostoso. Que delícia. Acabamos de acordar aqui novamente. Daí eu tava lá na sombra, mas agora que a gente vai sair da van, ela tem que carregar, então eu botei ela de novo no sol. Mas vai fazer um cafezinho pra gente tomar e depois voltar pra água. Delícia. Vamos passar ali pegar um sorvete? Vamos. Agora vamos voltar pra água. Galera, esse foi o dia de hoje. Aproveitamos ali no finalzinho do dia para tomar um banho no balneário, que tinha chuveiro lá. Então já estamos limpinhos. Agora vamos fazer uma comidinha, jantar e dormir. Esse vídeo vai ficando por aqui. Um grande abraço. Quem não é inscrito, se inscreva no canal para dar aquela forcinha. E até a próxima. Thank you.